Estamos aqui para começar mais um vídeo aqui do The Sims Preplay no canal do Gamer 2. Vamos continuar com mais um episódio aqui da caçada, sim. Vamos iniciar o desafio. Tá. Eita, foi lá para baixo. Episódio 6. Ler as regras da caçada, sim, né? Na estante. Criando cafeína. Organize 14 sims para criar cappuccinos e uma cafeteira. Hora da moda. Só o mais bem vestido dos sims irá prosseguir. Passe seu sim tirar uma selfie com seu melhor traje de férias. Maestria da oratória. A gente vai aprender com o almirante Sabia Tudo no parque. Locais misteriosos. Revele as pistas nos guias de viagem. A gente vai ter que encontrar pistas sobre a localização do hotel em um instante. E desafio de comida picante em uma geladeira. Faça assim comer o wasabi. Realmente, o wasabi é uma comida muito picante. Tem até um filme com o mesmo nome que eu gosto muito. Então, vamos começar lendo o livro de regras. Meu gato não comeu a ração. Mas foi só falar nisso, porque ele acabou de comer a ração. Muito bem, gatinho. Minha mulher tá dormindo aqui, ó. Descansando. Colocou os bebês pra dormir. Vamos comer o wasabi primeiro. Por causa. Já pra fazer a parte mais difícil, né? Depois eu boto sua comida, tá? Pera aí. Revistas aqui. Essas aqui também tem aqui lá de fora. Eu usei a ficha no outro vídeo. Ah, usei. Ah, não, não ganhei ficha no outro vídeo. Eu ganhei as poltronas. Eu vou ganhar ficha nesse vídeo aqui. Tá, a gente tem uma coisa? Não, tem não. Vamos colocar aqui então. Cozinha, cadê a cozinha? Aqui. Deixa eu ver. Temos que pegar a cafeteira. Nossa, quanta geladeira. Aqui, ó. Temos cafeteira, moedor automático. Vou pegar essa daqui. Deixa eu ver se eu posso colocar aqui. Não. Também não. Poxa. Tá, então eu vou guardar as revistas e colocar o moedor, vou colocar a nossa cafeteira aqui. Vamos virar aqui. Nossa cafeteira, tem uma cafeteira dessa. Mas eu não gosto de café. Quem gosta de café é meu marido. Ele que gosta de café. Vamos fazer, porque a gente não pode fazer dois objetivos da caçada assim ao mesmo tempo. Eu não lembro de ter aberto essa porta. Peraí, meu, tô tentando não sair daqui. A minha mulher acordou. Não, mas eu tô fazendo café aqui. Olha só, acabei de habilitar um negócio aqui do BlueStacks. Você desbloqueou, companheiro. Você desbloqueou com sucesso acompanhante, sei lá do quê. Ah, mulher, vai dormir, vai. Aproveita pra dormir. Os bebês choraram que só por causa da chuva. Vamos fazer cappuccino. Vamos fazer café. Vamos continuar aqui. Nossa, quanto cappuccino eles precisam? Ah, terminei. Eram 14 cappuccinos para o pessoal da equipe lá. Desafio concluído.
Vamos ver. Ele quer uma selfie. Deixa eu clicar nele. Não dá. E aí? Como é que eu vou tirar essa selfie? Não, meu Deus do céu, eu tô tentando trazer ele pra cá. Porque tá em zoom. Deixa eu clicar nele. Se eu clicar nele, ele não vai fazer a selfie. Bom. Não sei quem me pegou. Deixa eu ler. Tomara sou bem vestido para prosseguir. Posso sentir uma selfie com seu melhor traje de férias. Melhor traje? Deixa eu ver. Vamos na estante. Na estante. Apaixonar-se por si mesmo. Não, meu irmão. Ai, ia tirar selfie. Tem que ir na estante. Vou fazer ela dormir profundamente aqui. Para descansar um pouco os bebês. Eles deram um pouquinho de trabalho. Eles estão um pouco gripadinhos por causa da chuva que tá tendo aqui. Cadê o cara? Chegou? Olha lá fazendo a selfie. Desafio concluído. Locais misteriosos. Vamos descobrir a localização do hotel na estante. A esposa dele dormindo. Agora que eu aprendi que eu posso colocar coisa aqui, ó. Fazer de planta, de vaso de planta. Vamos encontrar pistas aqui embaixo. Nossa, ele foi lá, ele ia lá embaixo pegar o livro e ia voltar aqui pra cima pra poder sentar. Caramba, por quê, cara? Tem uma poltrona lá embaixo. Agora a gente vai lá no parque. Já cheguei aqui no parque. Vamos clicar aqui com o vovôzinho fazendo mais uma ponta aqui no programa. Ele tá muito feliz, vovôzinho. Vestido de investigador. E agora a gente vai lá na boate para falar com o Kanhan para terminar o nosso desafio. Vamos ver a nossa ficha. Aqui no mapa de novo, você vai até o shopping onde tem os carros e aqui ó de roxinho, é roxo, eu acho que é roxo, né? Porque tem gente que diz que é rosa, né? Agora a gente já chegou aqui, é só falar com o Kanhan. Eu não vou ficar roubo de pipi aqui contigo não, moça. Então, a gente terminou o episódio 6, ganhamos a ficha. Vamos ver o que a gente vai fazer. Ah, ganhei recurso de monumento. Queria ter ganhado outra coisa pra atrasar ele. Eu sei, eu sou ruim. Vamos sair daqui, que é pra gente finalizar o vídeo de hoje. Vamos sair pra casa, até porque os bebês estão dormindo. A minha esposa tá dormindo, as crianças foram pra escola. O cara tem quatro filhos, cara. Quer ajudar a esposa. Aí que as crianças acordam e começam a chorar. Ah, ela tá cansada, pai. Pode não. Pronto, aqui ó, vamos finalizar o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, compartilha com os amigos, inscreva-se no canal. Eu espero vocês nos próximos vídeos. No próximo vídeo, não, próximo vídeo, que é o episódio 7 para terminar essa temporada 2 da Caçada Sim. Aproveita para salvar a playlist, tá? Da Vida de Resort. Agora ficou na mente o nome. Eu espero não esquecer no próximo episódio. Vida de Resort, que é o nome dessa atualização que eu dei para ela, porque o nome real deve ser Raikondo de Férias, mas eu preferi Vida de Resort, tá? Mais uma coisa, você se não é inscrito, você pode se inscrever de graça aí embaixo do vídeo e você pode também ativar o sino da notificação. Eu soube que o sino agora ele tem uma opção para você receber todos os vídeos, então você ativa o sino e vai na opção dele de novo. Pra colocar receber todos os vídeos. Ou todos. Eu não sei exatamente o que é que tá lá. Porque eu só soube disso ontem, na verdade. Mas eu acho que essa função já tá aí há algum tempo. Mas eu não sabia que existia. Né? Então, antigamente, o YouTube enviava o vídeo todo.
Depois ele criou essa história de sino, dizendo que todo mundo ia receber. Só que o sino, eles não ajeitaram o sino direito e a colocaram para todas. Sendo que você se inscreve no canal, então você quer receber todos os vídeos daquele pessoal lá. Entendi? Mas ele quer que seja assim. Então, eu peço que vocês compreendam. E quem puder já ir ativando o sininho para todos para ajudar o canal, porque as visualizações estão bem baixas, né, em alguns vídeos que eu lanço. Também, todo domingo nós temos Criminal Case aqui no canal. E se você quiser também pode dar uma olhadinha no canal do Omega Chef. Ele traz lives ao vivo. No chat dele você pode usar memes. Ele já completou alguns detonados. Já trouxe também alguns vlogs lá do Canadá. E ele tem as séries de Siga Bem Omega Chef, que é Euro Truck Simulator e joga Forza Horizon 4. Aqui no canal eu decidi ajeitar para vocês. Deixei duas playlists, tá? Com tudo que eu fiz, mais ou menos tudo, do The Central Play e a outra com as playlists. Tudo numa parte só do Criminal Case, pra você encontrar todas as séries que a gente tá gravando dele. Então até lá, pessoal. Até o próximo vídeo!